quietos, seus playboy. Ó, tem cheiro da puta falando cachorro melhor que gato. É meu pau que é melhor, e até meu piruzinho é melhor do que os cachorros inúteis. Agora eu vou mandar um ataque terrorista dos gatos para matarem os cachorrinhos. Porque esse filho da puta que tem vazio em minha casa, que eu tenho que ficar até no teto. Eu tô falando, seu arrombado de merda. Eu vou chamar aqui os meus amiguinhos em 3, 2, 1. Vem cá, seus playboy.